209 Hz, a galera. A melhor estação. Eu sou o Rogel, a manja da música boa. E que tal ouvir 1973? Ainda. Puxa, eu também. Ela lê muito rápido, assim fica difícil de acompanhar. Ai, gente, deixem disso. Nós temos que nos preocupar com coisas que importam de verdade. Ou vocês já esqueceram que hoje ela lava o cabelo? Nem me fala. Pior dia da semana. Ai, que jogo ruim. Eu gosto. Prefiro o baralho. Mas não é a mesma coisa? Não, né? São coisas diferentes. Pena que ele não joga. Se jogássemos, não seríamos tão trapaceiros como aquele ali. E esses dois, gente, o que vocês acham? Vivem se estranhando. Ah, eu tipo. Sim, então, vocês podem vir. Precisamos muito acabar com essa infestação de piolhos que tem incomodado bastante. Nos disseram que vocês fazem uma campanha efetiva, um excelente trabalho. Sim. Que bom, ok. Aguardamos. Obrigada. E vocês têm incomodado muitos colegas, fazendo bullying, um monte de coisas erradas. Vão ter que fazer algo para reparar os seus erros. E que ajude a escola se tornar melhor. Boa parte da vida de vocês é na escola. Então é preciso ter uma escola diferente. Combinados? Muita coceira na cabeça pode ser piolhos. Pediculose é uma doença parasitária causada por piolhos. Seres sugadores de sangue que vivem se reproduzindo na superfície da pele e dos pelos. Então não se esqueçam que na sexta-feira haverá uma campanha para acabar com os piolhos. Bora nos livrar da pediculose, galera! Atenção! Estúdio Radio. Para o top de 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ei, humanos, aqui quem fala são os piolhos, os parasitinhas indesejáveis. Vocês querem acabar com a gente, não é mesmo? É isso que vocês querem? Uma escola sem piolhos? Podemos ser ruins, mas vocês são muito piores. Vocês fazem bullying uns com os outros, praticam a violência e discriminam. Colam na prova, desrespeitam os professores, servidores e colegas. Egoísmo, egocentrismo, fazem de muitos vocês pessoas tóxicas. Brigas, brigas e mais brigas. Ei, onde entra o diálogo? Vamos indo nessa. Essa escola ficará sem piolhos por um tempo, mas deveria ser uma escola sem pessoas tóxicas. Esses são os verdadeiros piolhos, que incomodam muito mais que a gente. Essa deveria ser a escola que vocês querem, e vocês podem fazê-la. A gente está se despedindo. Nosso DJ Piolhão vai colocar uma música. Esperamos que tenhamos tocado o seu coração. Uau, galera, é isso que chamamos de experiência radical. Coçou a cabeça durante o filme? Muito de olho nos piolhos.